在一块子。阿门呀嘛！最后看见在这里说话，把主耶稣基督的名字都赞美感谢。阿门！感谢你的话语。哈利路亚！我们再来读《约伯记》9:1，阿门。哈利路亚！主圣的主啊，主啊，拜托你圣。só o Senhor é digno de honra, só o Senhor é digno de glória. Toda glória, toda exaltação, toda a ti, ó Pai. Eu te peço nesta hora.Ô Senhor, toma o teu povo para cuidado nessa noite. Toma minha vida para cuidado. Amém, amados? Ah, não precisa esperar, não quero. A sabedoria já edificou a sua casa, já lavrou as suas 7 colunas. Amém? Então, a sabedoria já edificou a sua casa e já lavrou as suas 7 colunas. Amém? Podemos assentar? Aleluia.Deus Santo e Glorioso, Deus Tremendo. Pai querido, Pai amado, eis que me coloco diante da Tua presença agora como vaso menor da casa. Pai, que o meu erro venha cair por terra. Ô Senhor, que o Senhor venha crescer, ó Pai, neste lugar, ó Pai. Ô Senhor, eis-me aqui com apenas instrumento. Usa os meus lábios conforme a Tua vontade, conforme o Teu querer, ó Pai. Porque de mim mesmo Tu sabes que eu não posso. Mas Tu, ó Pai, quando escolhe,E quando os teus instrumentos, o Senhor usa como quer, da forma que quer e do jeito que quer. Então, eis-me aqui diante da tua presença, Pai. Em nome de Jesus. Amém, amados? Aleluia. Aleluia, Deus Criança. Aleluia. Essa noite, eu queria falar para os irmãos daquilo que o Senhor tem colocado em meu coração. Eu tinha preparado uma palavra, mas eu fiquei inquieta. E aí...Eu tentava explanar aquela palavra e continuava inquieta. E aí eu falei, Deus, não é essa palavra. Aí eu falei, então o que o Senhor quer? O que o Senhor quer que eu fale para a tua igreja? E aí quando foi à tarde, eu já inquieta, eu já tinha lido várias palavras. E aí Deus falou comigo assim, eu quero que você fale dos princípios da sabedoria.Eu quero que você fale para o meu povo da sabedoria. E primeiro ele falou para mim. Porque quando nós vamos ler uma palavra, trazer uma palavra para a igreja, o Senhor fala primeiro conosco. Para depois a gente passar para a igreja. E eu tenho vivido assim. Eu gosto da palavra revelada. Muitos não acreditam nisso. Mas eu gosto da palavra revelada. Porque quando o Senhor, quando eu preparo uma palavra...que não é a palavra revelada, eu preparo, faço esboço e o Senhor não deixa eu pregar. E muitas das vezes, quando eu chego no altar, Ele muda tudo. Amém? Então, eu queria falar de princípios de sabedoria. E quando eu procurava sobre princípios de sabedoria, Deus falou comigo, a sabedoria já edificou a sua casa, já lavrou as suas 7 colunas. E eu falava, 7 colunas?O que o Senhor quer dizer isso para mim? E Deus falava comigo, você vai falar do princípio da sabedoria. E Deus me deu 7 chamadas, 7 princípios para me falar essa noite para os irmãos. O primeiro princípio é o temor do Senhor. O primeiro princípio da sabedoria é o temor do Senhor. E eu procurando e falava, Senhor, então vai me dando o que o Senhor quer. E Deus falou...Fala para a minha igreja que o princípio da sabedoria é temor do Senhor. É temer ao nosso Deus. Porque nós temos de temer, não é ter medo. É temer ao Senhor. Porque quando você teme o Senhor, quando você tem temor do Senhor, você tem medo de machucar. Você tem medo de fazer algo que inflija um dos mandamentos, uma das ordenanças do Senhor. Então você tem que ter temor do Senhor e não medo, amém? E lá em Provérbios 9:10, aleluia, fala assim, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria e o conhecimento do santo é o entendimento. Então, quando eu temo o Senhor, Ele está falando para mim que é o princípio da sabedoria. Então, quando eu começo a temer, Ele começa a me dar sabedoria.
sabedoria. Porque quando eu temo Ele, eu começo a examinar as Escrituras. E quando eu examino as Escrituras, o Senhor vem e me dá sabedoria. Porque Ele fala, pede sabedoria. Ele fala o tempo todo. Se você ler Provérbios, você vai aprender muito. E essa semana eu li muito Provérbios. Então você vai aprender que o princípio do temor do Senhor é sabedoria. E aí Provérbios 7 fala assim: o temor do Senhor é o princípio do saber, mas os loucos desprezam a sabedoria e o ensino. Então Deus quer falar de dois tipos de pessoas: aquele que obedece e adquire a sabedoria, mas Deus fala que o que não obedece é louco. Ele é falto de entendimento. Então, nesta noite, eu convido os irmãos a ter temor do Senhor, a buscar a sabedoria que vem do Senhor. Porque o povo do Senhor foi destruído porque lhe faltou conhecimento. O conhecimento da palavra, o conhecimento do Senhor. Então, vamos ter temor do Senhor nesta noite. E tremor. Porque quem vem aqui em cima sabe que nós temos de ter temor do Senhor. E quando nós chegamos aqui em cima, nós trememos. Porque nós sabemos que há de nós se abrirmos a nossa boca e falar algo que nós estamos sabendo. Amém? E esse é o primeiro princípio. Então eu convido a igreja a ter temor. O segundo princípio é a misericórdia. Aleluia. Lá em Lamentações 3, 22, 23. Aleluia. Lamentações 22, 23. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Renovam-se cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Ô irmão, você sabe por que nós não somos consumidos? Não é porque nós temos entendimento, não é pelo nosso padrão de vida, não é pelo tanto que nós conhecemos a palavra. Nós só não somos consumidos nesta terra por causa das misericórdias do Senhor. Porque se não fosse a misericórdia do Senhor, irmãos, nós já tínhamos sido consumidos nessa terra. Então, eu quero falar de princípios. Esse é um princípio fundamental. Esse princípio é que Deus vê graça em nós. E pela misericórdia dele, nós não somos consumidos. Porque aquele que falar que não peca, já está pecando. Porque nós pecamos todos os dias, nós somos falhos. Nós somos seres humanos, então nós pecamos. Então a misericórdia dele são a causa de não sermos consumidos. Lá em Salmos 23:6, aleluia. Salmos 23:6 fala assim: certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Sabe por que nós habitamos aqui na casa do Senhor? Pela bondade e pela misericórdia dele. Porque se ele for olhar para nós, eu fico imaginando o Senhor olhando para mim. Ele não vê nada, a não ser o ser humano falho. Então a misericórdia dele, a fidelidade dele, faz com que eu venha e que eu permaneça na casa dele. Às vezes, nós estamos aqui, irmãos, não é porque nós somos melhores do que os que estão lá. Não. É porque pela fidelidade dele e a misericórdia dele, saber que nós somos falhos. Então ele nos fixa aqui na casa dele. E ele cuida de nós como uma mãe cuida dos filhos. Então, pela misericórdia e fidelidade dele, ele tem deixado que nós ficamos na casa dele. Então, não é privilégio, não é porque nós somos melhores, não é porque nós lutamos mais, não é porque nós somos mais fortes, porque nós não somos fortes. O Senhor se faz forte em nós. Porque senão nós não conseguiríamos nem chegar aqui na noite de hoje. Nós não conseguiríamos chegar nem na metade da caminhada. Mas a misericórdia dele garante isso. Que ela é tão maravilhosa que ela
se renova, ela é renovável. Porque se a misericórdia de Deus fosse como a nossa perseverança, nós já tínhamos afundado. Amém? Lá em Mateus 5, 7. Aleluia, Deus. Santo, glorioso. Aleluia. Oh, glória. Mateus 5, 7 fala assim, ó. Bem-aventurados misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Então Deus está falando que quando nós somos misericordiosos, nós somos bem-aventurados. Porque quando nós agimos com misericórdia e temos misericórdia, é dom de Deus, Deus age conosco com misericórdia. Olha como que Ele é grandioso no cuidado conosco. Ele tem cuidado, Ele tem zelado. E Deus é tão maravilhoso que a misericórdia dEle tem feito com que nós ficamos firmes. Aleluia. E aí eu vou falar do terceiro princípio. Porque eu separei 7, são vários, mas eu separei 7 que eu achei os principais. O princípio da confiança. Amém? Lá em Hebreus 10, 35, amém? Aleluias. É isso mesmo, Hebreus 10:35. Não lanceis fora, pois, a vossa confiança, que tem uma grande recompensa. Deixa eu ver se o meu está assim. O meu pai, não abandone, portanto, a vossa confiança. Ela tem grande galardão. Deus fala para nós para a gente não abandonar a confiança nele. Meu Deus. Porque quando nós duvidamos e nós murmuramos, nós estamos falando para Deus que nós não confiamos nele. E nós temos de confiar no Senhor. Porque Ele fala, se nós confiarmos nele, vem o galardão, vem a recompensa, amados. Às vezes nós passamos por tanta luta, por tanta decepção, que a gente não confia mais. Mas Ele está falando, na palavra dEle, que a confiança nele traz o galardão. Eu confio no Senhor, mas é fácil confiar em meio às lutas? Se você olhar o seu dia de hoje, é fácil confiar? Mas Ele está falando, confia nele, e o mais Ele fará. Confia nele, põe sua confiança nele, deposita nele a confiança. Porque muitos confiam em carros e cavalos, mas nós temos de confiar no Senhor, assim fala a palavra. Nós temos de confiar nele. Nós vivemos hoje situações tão difíceis nas nossas vidas, que você olha para um filho, para um esposo, para um parente, para um pai, e você fala, meu Deus, olha isso. Aos teus olhos não tem como. Eu olho para o meu pai e falo, Jesus. Nos meus olhares para o meu pai, eu falo para ele, não tem jeito não. No meu olhar. Mas eu lembro do Senhor e falo, o Senhor me prometeu que eu e a minha casa te serviremos. O meu pai, nem que seja no último suspiro dele, ele vai ser seu. Porque eu e minha casa é promessa. Então eu confio na tua palavra e não no que eu estou vendo. Aleluia, Senhor. Oh, aleluia. Vamos voltar lá em Provérbios 3, 5, 6, amém? Provérbios 3, 5 e 6. Os que confiam no Senhor de todo o teu coração e não confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece em todos os teus caminhos e Ele endireitará as tuas veredas. Olha que maravilha, irmãos. Reconhece-o em todos os teus caminhos. Nós temos de reconhecer o Senhor em tudo. Tá difícil, hoje eu tive um dia atribulado, hoje eu tive um dia difícil. Mas o tempo todo eu falava com o Senhor, eu confio em ti. Amém, Jesus. Eu confio o meu caminho no Senhor. Eu sei que o Senhor está na direção. Porque o Senhor falou que é comigo. Então eu creio. Eu não sei por onde o Senhor vai andar, pelos caminhos que o Senhor vai percorrer.
Mas eu creio que essa situação está nas tuas mãos. Hoje foi difícil vencer o dia e chegar até aqui. Porque tem dias que parece que são mais difíceis que os outros. Mas se você confia no Senhor e sabe que Ele está na direção, você sabe que no final do dia você vai descansar nele. Você sabe que Ele vai resolver o problema, como Ele resolveu o problema. Antes do fim da noite, Deus já tinha resolvido o problema. Porque Deus é um Deus que Ele trabalha, irmãos, de formas que nós não entendemos. De formas que nós não conseguimos entender. Porque no nosso entendimento, acabei de ler aqui que o nosso entendimento não estribe no seu próprio entendimento. Porque o meu entendimento falava para mim que aquilo era impossível. Mas no entendimento do Senhor, Ele é o Deus do impossível. E Ele faz como Ele quer, na hora que Ele quer. E Ele muda as circunstâncias. Ele muda os tempos para dar vitória aos servos dEle. Aleluias. Lá em 1 João 5,14. Aleluias. Aleluias. Diz assim: esta é a confiança que temos nele, que se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, Ele nos ouve. Olha que coisa linda. Olha a confiança que nós temos nele. Se nós pedirmos alguma coisa sendo da vontade dele, não da nossa vontade, Ele ouve. A palavra fala que os ouvidos dele não está tampados para que não possa ouvir. E as mãos dele não está, a mão dele não está encolhida para que não possa salvar. Então hoje o Senhor me ouviu. Hoje eu passei por uma experiência maravilhosa, em meio à turbulência, o Senhor me ouviu. E falou comigo: aquietai-vos e sabei que eu sou o Senhor. Aquietai-vos. Parte da manhã eu não aquietei. Mas o Senhor falou: aquietai-vos. E foi falando comigo: aquietai-vos. E eu lembrei da passagem outro dia que eu li aqui, que ele fala uma ou duas vezes, depois te coloca em sono profundo, para que você ouça. Deus hoje não fez isso comigo não, mas Ele me levou nessa palavra para me aquietar. E Ele me aquietou. Saiba que eu sou o Senhor da sua vida. E hoje, e nessa noite, Ele está falando para muitos aqui que estão passando muita luta e muita tribulação: aquietai-vos, sabei que eu sou Deus. Eu estou no controle da tua vida. Eu não te chamei, foi por cauda não, foi por cabeça. Então aquietai-vos nessa noite. Aquietai-vos. Sabem que eu estou no controle. Que eu estou no controle desde quando você saiu da madre. E até quando eu te recolher, eu estou no controle. Aleluia. Agora eu quero falar do quarto princípio. Deus me falou hoje e usou a pastora para conversar sobre esse princípio. O princípio da administração das finanças. Você sabia que para tudo na Bíblia tem um princípio? O temor do Senhor teve um princípio, nós lemos. A misericórdia tem princípio. A confiança em Deus tem princípio. E eu quero hoje falar com vocês também do princípio da administração das finanças. Olha o que diz lá em Provérbios 3, 9 e 10. Vamos voltar. Hoje eu fui em Provérbios 3. Eu fui em Provérbios 3 hoje. Provérbios 3, amém? Aleluias. Provérbios 3, aleluias. 9 e 10. 3, 9 e 10. Honra ao Senhor com a tua fazenda e com as primícias de toda a tua renda. E se encherão os teus celeiros abundantemente e transbordarão de moço os teus lagares. Princípio da administração. Para você ser próspero, para você ser abençoado na área financeira, tem um princípio. Esse é o princípio. Está falando assim: honra o Senhor com a tua fazenda e com as primícias de toda a tua renda. Primícias é os primeiros frutos.
na colheita os primeiros frutos, o que você faz que você recebe os primeiros frutos? Você tem que dar primícias. Então Deus está falando, honra o Senhor. Como eu honro o Senhor? Eu honro a casa do Senhor. Eu trago as primícias. Eu recebi os primeiros frutos do meu trabalho. O que é que eu faço? Eu trago para a casa do Senhor. Então eu tenho que honrar o Senhor com minhas primícias. Aí ele fala aqui, ó. E se encherão os teus celeiros abundantemente, transbordarão de mosto os teus lagares. Ele está falando de provisão, então tem um princípio para a provisão. O princípio é, traz as primícias. E nós sabemos que lá em Malaquias 3, 10 e 11. Aleluia. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro para que haja mantimento na minha casa. E depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos. Se eu não vos abrir as janelas dos céus e não derramar sobre vós bênção, mesmo a vós tal bênção que dela vos vem a maior abastança. Então qual que é o princípio? Trazei todos os dízimos à casa do Senhor. Aí ele abre as janelas dos céus. Aí ele traz a bênção. Então esse é um princípio. Aí Deus falou que tudo que nós pedimos, não foi? Mas como que eu vou pedir ele para abençoar minhas finanças se eu não sou dizimista fiel? Se eu não trago uma oferta alçada para o Senhor? Se eu não trago as primícias do primeiro fruto? Então há um princípio. Então não adianta eu orar a Deus se eu sou desobediente, não vou obedecer esse princípio. Esse é um princípio que eu tenho que abençoar, que eu tenho que obedecer. E a prosperidade é em cima principalmente desse princípio. Se eu não obedeço esse princípio, eu não posso chegar diante de Deus e pedir em cima desse princípio. Então só posso pedir o Senhor para me abençoar se eu sou dizimista fiel. Um dia eu estava ali e Deus falou, repreende o inimigo lá na sua casa, na vida do seu filho. Eu falei, Deus, ele está tão temoso. Deus falou assim, mas você de cima por ele. Você não deixa de dar o dízimo dele. A parte que ele tem direito à pensão, você de cima todo mês. Então, em cima do dízimo, manda aquele demônio sair de lá. Eu tive a autoridade para mandar o demônio sair em cima do dízimo. Como você vai mandar o demônio sair das suas finanças se você não é dizimista fiel? O meu povo foi destruído por falta de conhecimento. Então você tem que ser dizimista fiel. E trazer. Aqui, ó. Para que haja mantimento na minha casa, deixa eu ver. Trazei os dízimos na casa do tesouro. Para que haja mantimento na minha casa. O Senhor está falando da casa dele. Então não adianta você levar dízimo em outro lugar. Você tem que trazer o dízimo aqui na casa do Senhor. Então esse é o quarto princípio que eu falo nesta noite. Agora vamos falar do princípio da felicidade. Eu falei, Deus, o princípio da felicidade, Deus falou, é. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. A alegria do Senhor é a nossa força. Então Deus agrada a felicidade. Deus está nesse negócio. Deus ama aquele que é feliz na presença dele. E lá em Provérbios 3, de novo, 13, fala assim, feliz o homem que acha sabedoria e o homem que adquire conhecimento. Voltamos no princípio da sabedoria de novo. Feliz é o homem que acha sabedoria. Ou irmãos, nós temos de achar sabedoria. Nós não podemos entrar na casa do Senhor e continuar sem sabedoria. Se nós examinarmos as escrituras, não tem como, irmão, nós ficarmos enganados. Então é feliz o homem que acha sabedoria. Porque por essa semana toda eu pedi a Deus sabedoria. Ai, Deus ainda dá. E nem era isso que eu ia pregar. E Deus falou, vai lá, sabedoria. Não quero que você fale sobre sabedoria. Porque Deus está falando para mim primeiro. E Deus me corrigiu em vários pontos. E me ensinou em vários pontos. Aleluia. E lá em Romanos 14, 17,
Aleluia.